Chefs Campinas, de 17 a 25 de julho. Olá pessoal, meu nome é Mark, eu sou um dos sócios do Boteco Vidotinho do Cambuí e dessa unidade aqui de Barão Geraldo. Esse ano a gente vem participar do Chefs Campinas 2021 com o nosso carro-chefe, que são as coxinhas da casa. A gente bolou um sexteto com diferentes recheios e também com frango com crosta de ervas e fettuccine ao pesto, que o chefe Pierre vai mostrar para vocês. Olá pessoal, meu nome é Pierre, sou chefe de cozinha. E para o festival Chef de Campinas, criamos duas propostas. A primeira é um filé de frango empanado com panko e ervas ao molho de creme de milho, servido com fettuccine ao pesto. E a segunda opção é um sexteto de coxinha com os nossos melhores sabores. Bom apetite! Você tem a opção de comer aqui nas nossas casas ou também pedir pelo delivery. Fique à vontade e vem para o Vidotinho. Chefs Campinas, de 17 a 25 de julho.